Porém, no segundo dia de congresso da AMA em Rio Preto, a responsabilidade dos municípios com as crianças foi o tema discutido. Acompanhe. Qual a responsabilidade do município com os cuidados das crianças? Além de oferecer o básico, como saúde e educação, o que mais o poder público precisa disponibilizar para garantir um bom futuro desses pequenos? Este foi um dos assuntos discutidos no segundo dia do Congresso da AMA, Associação dos Municípios da Araraquarense. Para criança, nós temos que criar estímulos dentro do município que estimulem o brincar. Né? Que essa criança, durante esse desenvolvimento, quer na escola, quer enfim, nos ambientes que ela frequenta, ela possa ter a referência da brincadeira também, do estímulo, do lúdico. Né? O coordenador da Frente Parlamentar em Defesa do Conselho Tutelar e deputado estadual, Sebastião Santos, também participou do congresso e falou sobre o assunto. Se cuidarmos da criança e adolescente, no futuro nós não precisaremos levá-lo à Fundação Casa, a um presídio. Nós estaremos fazendo essa pessoa ter um ideal de vida. Durante o congresso foram discutidos vários assuntos, entre eles como os governantes podem buscar soluções para diversos problemas, mesmo diante de um cenário de instabilidade econômica que o país enfrenta. A gente procurou trazer alternativas e informações para os nossos municípios. Procuramos estreitar os caminhos entre o governo federal e o governo estadual. Os trabalhos terminam nesta sexta-feira.